Oi, meus amores, vocês não vão acreditar onde estou hoje. Sabia que dentro da cidade de Salvador existe uma rota turística ancestral chamada Afrocongo Bahia? Pois é, e hoje estou aqui para visitar essa rota e mostrar um pouquinho de tudo para vocês. Então, meus amores, essa é a rota Afrocongo Bahia. Não deixem de conhecer. E lógico, siga nas redes sociais, Filhos do Congo.